E aí galera, hoje eu trouxe para vocês um dos monitores mais populares caso você esteja procurando um monitor para anexar ao seu gimbal. Esse monitor é um monitor de 5.5 polegadas da própria Zhiyuntech, que trouxe aí pra gente um dos melhores gimbals da atualidade, como o Canine 2, o Canine 3 e o iBuild. E esse monitor é muito indicado, inclusive, para vocês que têm um Canine M, um Canine 2 ou um Canine Plus. E hoje eu vou trazer para vocês um pouquinho das principais características dele. Esse monitor conta com um menu bem intuitivo, onde você encontra as principais funções para estar levando as suas produções a outro nível, tais como focus peaking em 3 cores diferentes, padrão zebra, false color, histograma de brilho, exibição monocromática, e ainda conta com uma saída de 3.5 mm para headphones para você monitorar o seu áudio de forma bem precisa. Dentro da caixa a gente encontra o monitor, que já vem com protetor de tela pré-aplicado. Os 2 tipos de HDMI, micro e mini, com case de silicone para um armazenamento mais organizado. Esse monitor tem um brilho máximo de 330 nits, então se você estiver usando ele em uma produção externa, é bom você estar usando também a capa solar removível que já vem inclusa com o monitor. Ele também conta com um cabo de alimentação e uma bolsa de transporte para você armazenar tudo. Se você vai usar no seu Crane 2, é bom você estar levando junto o suporte flexível para poder estar anexando seu monitor e posicionando ele em qualquer posição que você quiser. Outra coisa que eu indico bastante é você estar levando uma bateria NPF, já que ele não vem com uma na caixa. E aí, curtiu esse monitor? Então corre no site e garanta logo o seu. Também não se esqueça de curtir e comentar esse vídeo se você gostou e de seguir a gente nas nossas demais redes sociais, Facebook e Instagram.